Okay. Essa casa já era pronta quando eu passei aqui. Eu tenho uma Bahia. Eu tenho que achar saindo, viu, mas... E o Ramon? Agora é assim. Onde você mora? Só que é outro moré. É diferente aqui da casa. Para que
desse aí não? Esse aqui, cara. É esse aí? É.